Ó, oh, resenha. É, filho, VG tá sem vento, mas os caras tá atacando a linha aí, ó. De 80 metros pra cima hoje, família. Celo. Os caras tentando erguer lá, ó. Sem vento nenhum. Vamos ver. Aí, ó, os caras já parou já, ó, família. Ó. Acho que vai escapar, hein. Ih, abriu, filho. Esqueci. Os caras zoam lá. Os caras só na resenha. E é isso. Pra quem gosta de pipoceirar o passado, só venha. VGzinha top de lei. E o vento não ajuda, né, família? O vento ultimamente é só zica, vai de zica. Olha lá, ó, malvadão. Acho que é um malvadão todo rosa aquele ali. Cissão aí, Freire, aquele é nave. Isso aí, louco. Aí, ó. Freire gravando vídeo. Pipa do Fabinho aí, ó. Aí, família, subindo, ó. Acompanha a rabiola aqui, ó. Aí, ó, os irmãos. Sessão na atividade com o Abadão original. Sessão, esse daqui é azul, família. Esse daqui eu não conheço, mano. Vai, Malvadão, chama, filho. É, louco. Esqueça. E aí, tá indo, ó. Continua gravando aí, por favor. Manda alguém filmar então. Que, aí, rapaziada, tô na lente de perto, ó. Aquele ali não pode, né? Tá com a rabiola no chão. Puta, ele vai virar na minha mão, viado. Aí, ó. Sai! Fábio acabou de cortar. Bora. Você não avisa, eu nem avisa. Olha o freio dele lá, ó. Deixa nem ele virar, filho. Aí, família, os caras erguendo, bateu o vento. Malvadão de Sissão. Esse daqui é o do presidente. Taqueadão. Aí, ó. Rosinha tá aqui de novo. Deixa eu passar a viadola. Tá ali, ó. Ó, ele quer pegar esse daqui, família. Aqui, ó. Olha o laranja também, cara. Olha o bicho subindo. Olha o laranja jogando, cara. Olha o bicho, pai. Tá mais perto. O cara vai. Ixi, vai bater xirão. O cara correu. Ih, o cara correu pra caramba, pô. Olha lá, mas vai atrás, ó. Ixi, agora o cara vai ter. Como é a viola tá no chão ainda? E aí, irmão? Puxa a viola! Olha lá, família. Tá mexendo no celular agora, não vi quem tá tirando o relógio. Acabou de tomar lá, ó. Bateu o xirantão. Tô morrendo pra esse daqui, ó. Eita! Ó, o Fábio desceu no meio ali, ó. Já volta, já. Já parou a mão certinho, filho. O cara tá encerrando. Ih, como foge! Que isso, hein, Fredê? Fredê desceu ali no meio ali, ó. Deixa eu ali, velho. Pô, essa linha aí é pra pescar roubado, não é não, Fábio? Fredê pegou. Nossa, aí esse, pô.
pra cá pra não atrapalhar os caras erguendo, né, família? Porque aí é embaçado, na rabiola os caras erguendo, aí chateia. Louco, hein, esse asterístico aqui, ó. Você é louco, a força disso, mano. Esticadão puxando, filho. O cara vai tentear o. Ah, o seu você consegue pôr no alto, né? É 90, ô Fabinho? 90, mano. É louco pra ele. Aí, ó. O Fábio descendo aqui, rapaziada. Deixa o papel amarrado. Olha lá. Ixi, outro de longe. Vai jogar no tirante. Leva a rabiola aí. Pegou na rabiola. Mas sempre você não vem aqui então, hein? Ah, já vai estar no outro também. Entrou ali, Fabinho. Tá na cheia, tá fácil, né? Escapou, ó. Mais um aí, o Frei B. Quebrou a rabiola do cara, acho que pegou pressão na hora que pegou na rabiola. Mano, tá só gigante, ó. É só gigante, mas, mano. Ó, bonitão isso aqui. Você é louco, família. Esse cara tá embaçado hoje. E vamos ver, ó, que segue aqui, ó. Rabiola saindo aqui ainda, ó. Esqueça tudo, fio. Top. Aí, ó, só malvadão agora. Três. Ficou um câmbio no meio da rua agora, mas cadê as vias? Se fosse o meu carro que tivesse ali, você podia achar que era o meu. Vai mais, mano. Ai, família, essa cena aí, ó. O primeiro. Aí, ó. Deixa eu ir mais pra trás. Ó. Edição Linusburg. Esqueci o nome dessa versão também. Não, Nando. E a família, essa cena aqui, ó. Aí vocês choram, né? Ah, não, o outro é pequenininho, Nando. Que você tá indo em cima dele lá. Tá? Olha lá como. Olha como pipa de bica lá, o outro lá é pequenininho, ó. Quem? Aqui, ó. O grandão e o pequenininho ali, ó. O verde. Você falou que tinha 80 ali. Se tiver 50 é muito. Não. Aí, família. É de lá, ó. Se você cortar 3, ô, Fabinho, louco pra puxar. Sim, olha lá, você tá pra lá, né? Olha lá, a rabiola já passou todinho por cima da linha do cara. Ó, vou subir. Vamos ver. Já cortei a rabiola. Vai, Nando, vai, Nando, vai, Nando. Vai, moleque, é filho de você, tio. Tá muito importante. O direito, Nando. Tem um cortante ali dentro, João, pra mim. É, se ele for assim, ele vai tomar uma serrada, ele vai ser errado. É, é isso que eu ia falar. Direita, Nando. Agora, moleque. Vamos ver quanto ele vai pegar. Agora, Nando. A rabiola de um. Vai, vai, Nando. Vai, levanta a bunda, a rabiola foi. Olha o outro de baixo. Vai, Nando. Olha o cara largando em você. Olha o cara largando em você. Vai, estrela aí, ó. Só passa direto, só. Vai, Nando. Braço, Nando. Braço. Eu tinha corrido. Puxa, cara. Aê, cara. Continua, cara. Continua, continua. Continua, vai, vai. Vai, pai! Vai pra trás, vai, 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 vai! O cara vai serrar ele. O cara vai serrar ele agora. Ele falou que ia cortar os três e cortou os três, mano. Os caras vão vir aqui bravo de novo. Ah, certeza. Não, não. E a família, essa cena aqui, ó. Aí vocês choram, né? Ah, não, o outro é pequenininho, Nando. Que você tá indo em cima dele lá. Tá? Olha lá como. Olha como pipa de bica lá, o outro lá é pequenininho, ó. Quem? Aqui, ó. O grandão e o pequenininho ali, ó. O verde. Você falou que tinha 80 ali. Se tiver 50 é muito. Não. Aí, família. É de lá, ó.
você cortar três, parece que tomar. Ô, Fabinho, louco, puxa. Olha lá, você tá pra lá, né? Olha lá, a rabiola já passou todo dia por cima da linha do cara. Ó, vou subir. Gente, vamos ver. Olha lá, já cortei a rabiola. Vai, Nando, vai, Nando, vai, Nando. Vai, moleque, aqui é de você. Tá bom, te cortando. De direita, Nando. Tem um cortante ali dentro, João, pra mim. É, se ele for assim, ele vai tomar uma serrada, ele vai ser errado. É, a gente vai falar. Direita, Nando. Agora, moleque. Vamos ver quantos ele vai pegar. Agora, Nando. A vela de um. Vai, vai, Nando. Mano! Levanta a mão, mano! Levanta a mão! A viola foi! A outra de baixo! Vai, Leandro! Olha o cara largando em você! Olha o cara largando em você! Vai, estrela aí, ó! Só passa direto, só! Vai, Leandro! Braço, Leandro! Braço! Eu tinha corrido! Puxa, caralho! O cara vai serrar ele. O cara vai serrar ele. Ele falou que ia cortar os três e cortou os três, mano. Dois, mano. Olha lá. Olha o que o Fábio fez lá. Fabinho, Fabinho. Chefeiro nada, hein, tá. Estamos no gravando. Vai que você vai ter que parar ele, Nando, agora. Se ele puxar um pouco. Aí, ó, o Fabinho parou lá. Tá puro! Tá puro! Olha lá, rapaziada, o Nando tomou agora lá, ó. Aí, Nando, sua linha levou a rabiola do outro lá, ó. Alejou lá, ó. Você merece tomar agora, hein? Eu não vi. Também levou três no puxão. Pararam lá, lá embaixo lá. Apararam aqueles daqui na reta aqui, ó. Ah, mas vai abrir com o peso. Ele tá cheio de linho dele, mano. Deu até uma travada o pipa. Aí, família. Estrelão top, hein? Estrelão tá show. Esqueça tudo, filho. E vamos aqui, mano. Aí o Fábio segue trazendo aqui, ó. Fechou, família. Vamos acompanhar, ó. O VG não para, filho. Dá um liga o tanto de pipa que tem aqui. Pouquinho, né? Aí, Leandro, agora você merece pagar uma caixa de cerveja pra todo mundo que ficou gritando aí. Balão lá, sei lá, o balão já. Principalmente pra você que você tá, continua. Aí, lógico, que braço, pai, já rápido. Aí, família, o Relo agora jogou aqui em cima, aqui, ó. Vamos ver. Lá em cima, lá, cara tenteando. Grudou, hein. A minha tá grudando, tá grudadaço. Olha lá, tomou lá, ó, família. Os caras jogaram em cima aqui, ó. Olha lá. Deitou. Olha, ele cortou. Olha o outro, olha o outro. Só pela barriga. Cara, de você que ele tava puxando, mano. O que você tá fazendo? Eu não lembro ele. Aí, família, tá chupando que tá aqui na frente. Rapaziada, tomou um relógio. Pelo que eu dei no detalhe pra vocês, ele tá dormindo ali, ó. Endurou. Logo, parcela desse aqui, família. Ela tá longe, hein? Ela hoje tá. Aí, família, dá um salve aí, Renatão. E aí? Fala seu canal aí pros caras, Renato. É Renato Xuxa e o seu. Arte do Relo. Arte do Relo e o Lomo Losco. E o Lomo Losco. Ei, Patrick, com águas vivas. Harry. Tô imitando o Renato. Ô, Fábio, agora não sei quem é o Bob Esponja. Bob Esponja tá aqui, quem é quem? Quem é Lomo Losco, você está me imitando? Eu não, você que está me imitando. E você? Gary. Ei, Gary, Patrick! Ei, Lula Molusco, vocês são dois agora! Aí já não sei mais. Aí esquece. Oi, família, Fábio,
passou o rodo, hein? Olha lá. Ele falou que prender, ia fazer cortou. Ele falou que é nosso dele, hein? Peraí. Ué, cadê o seu, ué? Cadê o seu, ué?